Oh, pescador pegou um peixe também. Cachara. Ihu! Logo disparei logo. Eu já tô corrido com ele, se fosse eu, hein? Tô finiquinha, eu tava lá no final da ilha. Ah, precisa erguer as mãos sim, só pra gente. Ah, é troféu do índio velho, tio! Isso é? Pesa aí. Massa, hein? 7, 8 quilos. 8 quilos. Oh, que show!